A aftosa temos que erradicar, e pra isso acontecer você tem que vacinar. Todo boi, vaca e búfalo tem que ser vacinado, assim o criador fica com o rebanho bem cuidado. Até 31 de maio você tem que vacinar, esse ano não tem desculpa pra seu rebanho juntar. Teve chuva e muita água, tem pasto em todo lugar. Meu amigo, não esqueça do que eu vou lhe falar, até 15 de junho tem que certificar, pois essa aftosa temos que erradicar. Uma campanha ADAP, Piauí Governo do Estado.